galera, beleza? Hoje eu vou testar o Modern Combat 4 no Nokia Lumia 730. Então vamos lá. Tem uma tela HD, quad core, 1 GB de RAM. Vamos lá. Ele roda tudo da loja, vamos ver se ele roda tudo bem. Então é isso, galera. Se gostaram do vídeo, deixe seu like, favorita, inscreva-se no canal e até nosso próximo vídeo.